Oi, assista agora Quadrinhos Clássicos Hanna Barbera, Manda Chuva em Revertério no Beco.
Muito obrigado por você ter assistido a mais esse clássico da Hanna Barbera. A historinha que vocês acabaram de ver é aquele Manda Chuva número 5. Ele tem nessa data 50 anos, ele é do ano de 1976, eu coloquei aqui. Isso mesmo. A historinha que vocês viram é esta aqui. Lembrando que tem muito mais quadrinhos da Hanna Barbera aí no canal. E quadrinhos Disney antigos, quadrinho Turma da Mônica, Luluzinha, Bolinha. Muitos clássicos, muitos personagens inesquecíveis para serem curtidos por vocês. E esse gibi aí, eu acho que eu vou colocar ele na descrição para quem quiser adquirir essa raridade. Tá um pouco gasto aqui pela ação do tempo, mas é um excelente gibi, é uma raridade mesmo. E quem quiser curtir ou se inscrever, sinta-se à vontade, porque tem muitos vídeos, muitos clássicos de quadrinhos antigos aí para serem apreciados por vocês. Valeu, pessoal, e até a próxima.